apresentar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? A DNA é do ES, isso não vai deixar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? E vem! Satisfação, rapaziada, vim lá de São Paulo representar o meu estado. Esse cara veio aqui desafiar, mas vai ficar de lado. Sem maldade, faço isso e tô junto com meus aliados. Quem tem peito pra frente pra me enfrentar vai acabar com o peito furado. Só que cê sabe que agora eu bato no proceder. Minha Bahia há um ano, há uma semana, cê quer o quê? E se foda o seu otário, tá ligado que você é tonto. Isso é a lagoa, aqui é o mar que só nada, monstro. Sem maldade, mas eu faço essa rima aqui já tardia. É porque você confundiu o que eu faço uma semana, você não faz 365 dias. Faço essa parada, sabe por quê? Nessa sessão, tira o coadjuvante, vem pra cá o atual campeão. Você sabe, você fala besteira, e eu te mostro amigo, cê tá na esteira. Sabe por que cê fala que é só bobeira? O que cê faz no ano, eu faço numa terça-feira. Faz uma terça-feira, tá bom. Mas e mano, ele só fez de besteira. Só no Espírito Santo, segunda, sexta-feira. Pacto com o diabo, eu sou a terça-feira. Cê é a terça-feira, cê tá ligado, perdeu. E que se foda o diabo, aqui eu sou mais Deus. Que é o DNA aqui nessa indústria vital. Ô seu otário, cê tá ligado, vai tomar no cu. O Breno vai ganhar, eu falo Vudu, então é pra Jacu. Vudu é pra Jacu, vou até Amsterdã. E o flow é só o temperro. Vudu é pra Jacu, temperro é pra Jacu. No frigorífico com a calculadora, tentando ser frio calculista. Não, não, cê sabe, amigo, que eu falo agora, fala que eu sou Jacão. Esse aqui é o Breno, amigo, sua fé vergonha da profissão. Ô seu otário, cê tá ligado que é paga pau. Sua rima no tempero, aqui é o S, isso é mais sal. Bate palma, vem. Se manifesta. E sem delongas a mais, quem finalizou foi a minha direita, DNA. Quem acha que deu DNA faz barulho! Já! Quem discorda e acha que meu mano Breno os levou, faz barulho! Pra confirmar, Breno! DNA! Vou pedir mão aqui porque tá aparelhado. Mãos pra cima para Prenus. Hoje vou fazer um visual primeiro. Contabilizou, baixou. Mão pra cima para DNA. Vamos contar, mantém. Deixa a mão pra cima pro DNA, deixa a mão pro DNA. Não, você não, moço. Deixa a mão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Ok! Quem diferentemente acha que deu Breno, deixa a mão lá em cima, a mão lá em cima. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34.
34. 35, 36, 37, 38, 39. Foi quanto que deu? 33 a 39, Brenos ganhou essa daí, bate palma, minha família. Que batalha, pô, é isso mesmo. Você pode continuar ou trocar. Como é que tá aí, meu jovem? As pernas. Vou passar a informação aqui. Até agora, nenhum MC ganhou dos três de uma vez. Será que não vai ver isso acontecer? Não, mas ele ganhou dos três, pô. Ele que tirou os três. Sem mais delongas, vamos ver quem tingiu o cabelo de vermelho melhor. DJ Tio, tio, faz aquele beat, meu tio. Levanta a mão aí, família. Na moral, levanta a mão, levanta a mão. Vai, levanta a mão. Vamos lá em cima, vem. Vamos lá em cima, vem. Vamos lá em cima, vem. Puta que pariu, bate cara no trio, bate cara no trio. Não vai, não vai, não vai. Puta que pariu, bate cara no trio, bate cara no trio. Vai, vai, vai. Puta que pariu, bate cara no trio, bate cara no trio. Puta que pariu, bate cara no trio, bate cara no trio. É duas, mano, não sabe se situa. É, e hoje eu vou levar minha vitória pra casa e não levo culpa. Eu falo disputa, até porque eu mato a todo instante. Porra de cabelo colorido, uma tonaliza que hoje fica vermelho do seu sangue. Pai, fica vermelho do meu sangue. Tudo bem, vou além. Rimando, você me enfrenta esse bang. É porque eu sou tipo Son Goku. E rimando, agora eu vou além. Cabelo vermelho é mod God. Se é pequeno, então caiu quem? Sem maldade, atividade, tô rimando agora, cê saca. Essa daqui cê questiona, você é Atena, tá tomando sorvete leona. É, sorvete leona, na vida de ovo, falar que cê não. Eu não gosto de leona, leona, não sou ofelina, chame de leão. Falo bem na sua cara, quer improvisar, só você fala de Gwen. Assim, na verdade nem de Gwen, é que hoje tá de falta do Gwen. Tipo assim, eu lembrei, mano, a dela do Racionais. Já que ela falou de felino, mas agora ela tá pra trás. Pra quem tá filmando e tirando foto. Na moral, vim da terra, sou leão, sou Dima pro seu quintal. Dima pro seu quintal, na verdade não. Eu falo que cê é um vacilão, chamo de cuzão. Já que é o meu quintal, se situa, fica bem na sua. É batalha aqui do norte, minha família é na rua. A família é na rua. Calma que eu faço essa daqui, é no e crua. Ela vai perder nesse movimento, a batalha é do 9, eu só usei meu 10%. 10%, com certeza, eu falo que é ser capaz. 100% tá faltando pouco, não se importe mais. E eu falo na sua cara, com certeza eu vou dizer. Vai perder, não vai progressar, vai retroceder. Eu não vou retroceder, é 100% eu também tenho. Esse é o proceder, eu tenho meu desempenho. Mas você tá com medo, aqui eu não ramelo. Tá com tanto medo na minha frente, o cabelo vermelho faltou ficar amarelo. Bate palma, aí, família? Pô, duelo brabo. Vamos que vamos. Essa hora é importante. Quem finalizou foi a minha esquerda, meu mano Brenos. Quem acha que deu bem, não faz barulho. Já quem discorda e acha que Atena levou, faz barulho! Brenos, é o vencedor desse round. Beleza, eu tô aqui, tá? E vamos que vamos. É isso. Bate palma pra Atena aí, família. Ateninha vem uma vez a cada 4 meses e sempre a mais. Aê, agora tá na hora de provar porque que você é o campeão 3 semanas consecutivas. Aê, é um pra cada semana. DJ Tiaguinho, sobe aqui. Porra!
Mão lá em cima, mão lá em cima, vem. A mão lá em cima, mão lá em cima, vem. A mão lá em cima, mão lá em cima, mão lá em cima, vem. A mão lá em cima, mão lá em cima, mão lá em cima, vem. Aê, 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 aê. Ó, é que só batalha do 9 é mão com mação de gangue. A plateia quer o quê? Sangue! Só é batalha do 9, só com mação de gangue. A plateia quer o quê? Pediu o maior campeão, por isso que você se fode. Mas calma, porque eu vou raspar o seu bigode. Eu faço a rima pra cê entender. Pediu até o campeão, primeira vítima que pede pra morrer. Pede pra morrer, aqui eu não me desespero. Tô lá na minha quebrada e tomou de 2-0. Tá tirando meu bigode, me escorre suor. Eu sou o deus da guerra, bigode of war. Aê! De segunda, até segunda. Hoje cê tá na minha área e vai voltar com o pé na bunda. Ei, não entendeu como funciona, eu não me abalo. Hoje eu chuto sua bunda, de uma que é bola para São Paulo. Sem maldade é instantâneo. Cê volta sem bunda, sem pé e sem crânio. Aê, por isso que eu te piso no improvisado. Tomei cuidado, eu sou verdadeiro. É titânio que quem sai da chave, mulheres e crianças primeiro. Sentido que isso fez, cê nem respondeu minha pergunta. Sabe qual a diferença? Essa que é a parada. Porque já vi Titanic afundar e eu só tava de jangata. Não responde isso é a pergunta, vai tomar no cu. Quer resposta pra pergunta, vai em cima no Yahoo. Aê, essa levada, pesquisou meu ataque no Google. Resposta não encontrada. Sabe qual a diferença? Que cê é freguês. Resposta não encontrada, mas encontrei derrota pra vocês três. Ei, cê não entendeu? Sabe, cê é freguês. Vai, faz a fila e vem um de cada vez. Bate a palma aí, bate a... Cê entendeu tudo. Sem mais delongas, esse momento é importante. Aí, aí, o voto de cada um é muito importante. Já é? Quem finalizou? Só é a voz de vocês, hein? Pra quem vocês acham que ganhou de forma justa. Quem finalizou foi a minha direita, meu mano Kael. Quem acha que deu Kael, faz barulho! Já. Quem discorda e acha que meu mano Plenus levou, faz barulho! Pra confirmar. Joga a mão pro aí, joga a mão pro ar pro meu mano Pleno, joga a mão pro ar. Baixou. Joga a mão, baixou. Joga a mão pro ar pro meu mano Kael. Vou contar, mantém. Pro Kael, mantém. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41. Vamos que vamos. Mãos para Brenos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, levanta a mão direita, 29, 30, 31, 27, 29, 29, 30, 31, 32, 33, 34, é isso aí, Kael. É isso mesmo, Kael. Venceu essa batalha. Ficou quantos votos? Ficou 40 a 34. Se você não ama sua mãe, abaixa sua mão imediatamente. Agora solta o vídeo, por favor, de meter aqui. Vem, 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 vem,
isso que eu tô na pontuada. Eu faço freestyle de fato, seu arrombado. É quando você olhar pra mim, ouvir olhos e ouvidos por todo lado. Você vai se não? Sério mesmo que esse é o maior campeão? Cê sabe, mano, que agora você baixa. Cê tá ligado, mano, você tá com a guarda baixa. Tá bom, mas sabe que eu não aturo. Eu sou o atual campeão, obrigado por você prever o futuro. Fechou? Eu faço um freestyle, tô na moral. Eu faço um freestyle, sabe que cê passa mal. Meu freestyle instantâneo, meu freestyle instantâneo. Cê sabe que o futuro é amargar seu crânio. Esmagar seu crânio, pra mim cê é fraco. Cê é o maior campeão, mano, pra mim cê é fato. É fácil essa parada, seu cuzão. Aqui de querer me amassar, se preocupe com a dicção. Sua que tá muito ruim. Então tem mil pouco mais pra depois você vir ganhar de mim. Sabe, mano, cê se fudeu. Se minha dicção falhou, o problema é meu, não é seu. Se cê é muito fraco, tá ligado, né, parceiro? Que você pra mim é o fraco. Parceiro, primeiramente, sabe, cê vai se fuder. Eu faço um freestyle agora só pra você ver. Geral aqui vai entender. É que é problema seu, que tá sério, tá em você. Aí, mano, cê volta no caderno. Eu vou te puxar pro inferno. Tá ligado, você é iniciante. Vou puxar pro inferno, inferno de Dante. Caralho, brabão. Mas sabe que eu faço agora essa sessão? Eu que comecei, é ele que termina. Por isso que eu te bato quando o assunto é rima. Não vai me bater. Tá ligado, mano, vou mandar você se fuder. Tá ligado, mano, agora você não baixa. Salve para a tropa de Guarapa. Aê, um salve para a tropa de Guarapa. Demorou, demorou. Quem finalizou foi a minha esquerda, meu mano Ice. Quem acha que deu Ice faz barulho. Diferentemente, quem acha que deu cara, minha direita faz barulho. Boa, boa, vamos que vamos. Aurélio MC, caraca, essa todos os MCs batalharam. Batalha de 15 anos. Pô, só queria ter o jogo do Tô querendo ver o Gogão jogar. Sem mais delongas, DJ Thiaguinho! Solta aquela! Porra, DJ! Levanta aí a mão, na moral, vem! Aí, ó! Repetição do sabotagem, o sistema eu vou sabotar. Vai matar ou vai morrer? Mas relaxa porque eu não sou rap e aqui é sem base. Quando você me tomou, só perde na primeira fase. Por isso que nunca aconteceu. Você bateu de frente, mas pra mim você morreu. Independente, você sabe que eu sou MC. Você vem pra matar, digo do seu tempo onde conseguiu. Mas sabe, bora, mano, aqui é só minha. Mas relaxa porque agora a resposta é sozinha. Porque agora se fudeu, nenhum eles conseguiu. Então o que consegue sou eu. Você não entendeu, por isso, mano, não revide. A vitória é só sua, a vitória é minha. Essa vitória é nossa. Tá tranquilo, por isso que eu te bato. Eu nunca dou vacilo. Sabe qual a diferença? Que eu vou causar seu fim. Ele te faz o testemunho que aprendeu. E você veio mesmo assim. O testemunho te pregou, mas você não prega. Mas relaxa porque agora a rap é essa. Sem sequela e sem mazela, né, favela? Mas relaxa porque agora eu vou matar esse Zé Ruela. Você quer matar esse Zé Ruela nesse free? E do mesmo jeito sabe que eu vim conseguir. Independente, sabe que esse é o free. Você não vai matar Zé Ruela porque não tem um aqui. Boa, boa, vamos que vamos, minha família. Sem delongas a mais. Quem finalizou? Boa, meu amigo, boa. Aí, bora, bora pra frente. Álcool seca, álcool seca. Quem finalizou foi a minha direita, meu mano, Kael. Quem acha que deu Kael faz barulho! Já. Quem acha que meu mano Aurélio levou faz barulho! O trio de Kael. Porra! Aí, bate palma aí, família. Kael veio. Levou foi aos três.